Salve, salve, rapaziada. Lucas Best trazendo mais um vídeo pesado aqui pra vocês. Bom, rapaziada, vídeo de hoje a gente vai de novo usar essa belezinha aqui, que é uma câmera espiã, mano. Essa câmera é muito foda, velho. Tem microfone, tem um monte de coisa. Dá pra falar. Dá pra falar nela. A gente gravou outros vídeos com ela também. Se você quiser assistir, depois dá uma conferida aí no canal. E o pessoal comentou que gostou bastante dos vídeos. Exatamente. Verdade. É por isso que eu trouxe aqui de novo mais uma vez a câmera espiã. E hoje, mano, a gente vai espionar mais uma vez o meu irmão, rapaziada. Só que vai ser uma espionagem junto com uma trollagem, né? Exatamente, exatamente isso que eu ia falar pra vocês. A gente vai fazer a espionagem, só que além da espionagem, a gente vai aumentar com uma trollagem, mano. E como que vai ser essa trollagem? Bom, rapaziada, eu tô aqui atrás da casa, mano. Aqui é uma areazinha que ninguém vem. E eu vim aqui só porque meu irmão tá aqui hoje. E a gente vai ter que dar um jeito, tipo, de fazer tudo isso sem ele ver. Sem ele escutar também, né? Tá, mas vamos falar da trollagem. A trollagem, rapaziada, é o seguinte. Eu pensei em ligar pra namorada do meu irmão e falar pra ela, falar que ele traiu ela, tá ligado? Eu vou pedir pra ela me ajudar na trollagem. Tipo, pesar na dele, né? Exatamente. Enquanto isso, a gente vai estar espionando ele. E assim, vamos ver a reação dele. Fechou, rapaziada? Me ajuda muito nesse vídeo aí com os likes. Fechou? Comenta aí embaixo também quem que a gente pode espionar aqui da mansão. E é isso, rapaziada. Também se inscreve no canal. Rumo a 300 mil inscritos. E acho que é isso, né? É. Bom, rapaziada, vamos ligar pra Isadora então, conversar com ela pra ver se ela topa essa trollagem. E vamos nessa. Aí, tá chamando. Zé. Alô? Isadora? Viu, tudo bem? Viu, deixa eu falar uma coisa. Eu tô gravando um vídeo aqui. E aí vou trollar o Bruno, você me ajuda? Você topa? Viu, então? Vou precisar que... Eu vou te mandar uma mensagem. E vou precisar que você fale que... Tipo, invente uma história que ele te traiu, assim, sabe? Porque a gente vai colocar uma câmera espiã e vai ver a reação dele. Daí, tipo, você tem que falar, ficar inventando. Ah, você me traiu, não sei o que lá. Você acha que eu não sei? Essas coisas, entendeu? Você consegue fazer isso? Não, mas é suave, suave. Daí eu mando mensagem pra você na hora, aí você começa, beleza? Tá bom, então vou colocar a câmera espia lá e aí a hora que eu mandar a mensagem, você pode ligar pra ele, tá bom? Tá bom, tchau, valeu. Aí, bora, bora. Deu certo, deu certo. Aquele cara topo. Rapaziada, agora a gente vai ter que colocar a câmera espia lá no quarto do Brunão, lá, Ju? Vamos. Ai, que legal, mas tem que tomar cuidado pra ele não ver. Mas acho melhor até a gente parar de gravar, esconder a câmera e subir com as coisas, entendeu? Não, eu subo com a câmera aqui, ó. O carregador pendurado no short. Ô, Lucas, vai dar certo. Rapaziada, já colocamos uma ali, a câmera ali. Agora só ligar em marcha. A gente colocou uma extensãozinha por volta. Prontinho, rapaziada, tá tudo certo já. Eu já falei pra Isadora ligar pro meu irmão. E eu também falei pra ela falar assim, ó. Fala que você precisa falar urgente com ele no quarto, mano. Porque daí, tipo, ele já vai pro quarto, entendeu? E a câmera já tá tudo pronta aqui. Deixa eu mostrar aqui, ó. Vocês. Aí, rapaziada, tá posicionada a câmera lá já. Agora é só esperar ele entrar. Aqui, olha pra mim. Olha pra mim. Fala as coisas certo. Você tá me deixando nervoso? Sério, tá me deixando nervoso? Porque eu não fiz nada. Nada. Que idiota. Não saí pra lugar nenhum. Não saí. Eu não saí. Eu não saí. Lugar nenhum. Quem está fazendo?
Que moleque idiota. Mas a Laura deve estar falando que ela é ela. Não, não fiz nada! Não fiz nada! Que moleque tonto! Tá chorando? Que? Jamais faria isso! Parece que ele tá zoando, cara. Não, então. Tá nervoso, tá? Que engraçado. Não desliga, não! Sim, mano, pelo amor de Deus! Que isso? Que dó! Nossa, como eu tô me sentindo culpado. Você não tá se sentindo culpado? Um pouquinho, né? O que tá acontecendo? Quer ir lá zoar com ele? Vamos. O que aconteceu aí, Bruno? O que aconteceu que você tá ali? Tá na Índia? Nada que te interessa. Por que você tá com essa voz? Sai os dois aqui. O que aconteceu, Zé? Que é isso? Por que você tá assim na cama? Você tá gravando? Nada, Zé. Você viu que você gritou e ele veio aqui gravar. É, porque a gente ficou preocupado, achou que era uma trollagem. Não interessa, sai daí. Você não vai nada que releve a vocês. Você não... Eu quero ficar sozinho aqui, vai. E por que você tá gravando, Zé? Manda dar um zoom ali, ó. Nossa! Trollagem? Trollagem. Nossa, que raiva, mano. Nossa. Aí eu falei, eu liguei pra tentar zoar com vocês. E você começou a chorar, a gente gravou tudo. Não desliga. Mas eu não fiz nada. Como que eu fiz nada? Mas você falou uma coisa que eu não fiz, que eu fiz, não fiz. Não desliga. Idiota, mano. Achei, Bruno. Chorou. Nossa, ele é muito intenso. Ele é muito intenso. Nossa, ele é muito intenso. Rapaziada. Sai do meu quarto. Ai, tem que pegar a câmera. Tô precisando do seu irmão. Nossa, cara. Vocês colocaram a câmera, Zé. É nóis assim que é do bagulho. Onde eu paro, eu cego puro para o mesmo. Rapaziada, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa muito like, comenta aí embaixo ideias que eu posso fazer com essa câmera, que ela é muito legal, Zé. Você gostou dela? Eu amo essa câmera. Eu imaginei, você gosta. Eu tô apaixonado por essa câmera. Eu teria 10 câmeras igual essa. Tanto que eu adoro essa em cada cômodo da casa. Exatamente. E é bom configurar todas. Bom, rapaziada, deixa muito like, se inscreve no canal, rumo a 300 mil. E é isso, tamo junto, vida boa, é nóis.